Mesmo Goiás batendo recorde de morte de casos de Covid-19, muita gente não faz uso da máscara ou utiliza de forma errada. Por isso, conversamos com um especialista que explica a importância de usar essa proteção. Ser crítica, ainda há pessoas em Goiânia que usam a máscara de proteção de forma errada. A infectologista Juliana Barreto explica o porquê da importância do uso correto da máscara. A Covid-19 é transmitida pelas gotículas de saliva ou espirro, então é pela boca e pelo nariz. Se estamos completamente vedados, como que vamos transmitir essa doença? Não haverá transmissão. Então, qual que é a importância de usar a máscara em todos os lugares? Para não haver transmissão. Então, aqui eu poderia estar contaminando, por exemplo, a mesa, né? E aí outra pessoa vem aqui, senta, passa a mão na mesa e sem máscara, passa a mão na boca e no nariz se contamina. As opções de máscara são muitas. A médica falou sobre os modelos e a proteção que cada uma oferece. Eu estou fazendo uso de uma máscara, que é uma máscara super confiável, que chama N95 ou PFF2. Por que N95? Porque ela filtra 95% das partículas do ar. Essa é uma máscara que é preferencialmente usada pelos profissionais da saúde. Essa é a máscara cirúrgica, também muito usada pelos profissionais de saúde, quando a gente não vai fazer um procedimento, como uma intubação orotraqueal. É uma máscara segura também, porque ela tem filtro no meio dessas camadas dela, mas como toda máscara também deve ser bem acoplada à boca e ao nariz. E a máscara de tecido, que é a máscara que a população mais usa, que aqui eu estou a exemplificar uma, também tem que estar bem acoplada à boca e nariz, então o tamanho sempre é muito importante que cubra a boca e nariz. Mas a máscara de tecido é importantíssima que ela tenha uma tripla camada de tecido, ou seja, três camadas, porque ela já não tem filtro. Para higienizar a máscara de tecido, deve-se usar sabão líquido e água quente diariamente. Outra opção é deixá-la de molho em água e cloro por um minuto. Na sequência, deve-se enxaguar e lavá-la novamente. Em uma pandemia, um dos maiores inimigos da população, além do vírus, é a desinformação. Nas redes sociais, existem boatos que afirmam que o uso da máscara pode causar a falta de oxigênio e a inalação de dióxido de carbono. A especialista diz que essas informações não são verdadeiras. É falsa essa informação. Muitas pessoas ficam incomodadas, pois não tem o hábito. Nós que já trabalhamos há muito tempo, né, em qualquer procedimento que vamos fazer, fazemos com máscara. A máscara só impede que você não transmita essas gotículas de saliva para outras pessoas e também quando ela tem filtro que você não pegue outras doenças. Não reduz a taxa de oxigênio, imagina, porque senão nós todos teríamos doenças sequelares disso. Em Goiânia, quem faz o uso correto da máscara reclama de quem ainda não aprendeu a usar. Eu acho que tem que usar certinho, porque se você tirar do nariz ou da boca não resolve nada. Acho que é um meio que um descaso, né, com a saúde, tanto da própria pessoa quanto o próximo, né? Nesse momento que, com essa nova variante, né, da Covid, fica mais difícil a gente estar combatendo, né?